que aspecto o músico brasileiro que quer ter êxito lá fora, que aspecto que ele tem que estar antenado para poder chegar lá, né? Tem algum aspecto mais, olha, você tem que pensar dessa forma, você tem que agir desse jeito para poder ter um êxito lá fora, né? Além da cara de pau, né? Ele tem que ter cara de pau para ir lá, né? Talvez este seja o maior êxito, né? O aspecto sobressair isso, né? Uhum. Mas, na minha opinião, eu acho que, em primeiro plano, o músico tem que ter uma identidade, tem uma cara muito legal para ele se destacar, independente do gênero que ele vai tocar. Certo. Boa essa. Muito bom. Existe uma lenda que o cara só vai se destacar se tiver uma linguagem totalmente brasileira. Eu não concordo com isso. Certo. Apesar de ser um fã número um da música brasileira e do meu foco musical estar totalmente voltado para a música brasileira, mas eu acho que o cara tem condição de se sobressair em qualquer gênero.